Viste este shot? Pô, PC só para entrar. Oh my god. Eu tinha a mira na cabeça do gajo, não sei como é que ele não morreu logo. Isto não faz confusão nestes jogos, é um gajo dá headshot e não morre. Não entendo. Kimi, marca. Tá down. Não tem tanto tiro, meu. Aí está o amigo campado. Está campado. Está pô, comprar de volta. O que é que rebentou? Tu foste tu? Para ver se está na parede, os gajos pela parede. Eu tenho um coisa não está a ver na ideia. Olha, ganhei. Tendo a tiro que o Marco me deu agora. Está ali. Já ouvi. Está ali. Tem mais. Life pink, dead. Fuck yeah, dead. É o gajo que jogou na gulag antes de mim. Em cima do muro. Está down em cima do muro? Tem mais, tudo. Nice. Não venho, diz ele que não venho. Olha, atrás de ti. Aqui. Ah, puto, o gajo mandou. Dá-me revive, O ataque. Movement. Está no cuidado, Douglas. O outro está. Saltou. Wipe. Morri. Olha o amigo do outro. Wicca. Aí debaixo de nós, Chandras. Baixo de nós, está a subir. Aí. Matou-me, outra! Vem para dentro! Olha que atende é de pano. Tem um gajo por baixo ou sim? Não. E são 30 vitórias com a SKPS. 30 a 0 com a SKPS no gulag, o que é que achas? Eu nem vou comentar. Uma porta sair atrás. Não, calma aí. Ele está a morrer. Ah, ok. Para trás, atrás. Atrás. Reload. Reload. Outro no túnel, Marco. Calma, eu tenho dois aqui à minha frente. Tá down. Ele também não pode vir. Tem um gajo aqui atrás de nós. Meio esquerda. Anda, tio. Oh my fucking god. Olha, eu vou mandar uma loadout. Pode ser que ele se lembre. Jogo do caralho, mano. Ei, o gajo está mesmo aqui. Olha aí. Está lá do. Oh my god. Oh meu Deus. Enganei-me. Este já está morto. The fuck. Pô, porquê que aquilo está para isso? Já apanhaste o teu loadout. Está aí o outro gajo. Está atrás de ti, atrás de ti, sai de frente. Está atrás de mim. Yeah. Olha o outro ali atrás. Acaba com esse. Direita, Douglas. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. À tua esquerda, Marco. Está no meio. Direita. Ai, grande tiro. Caiu. Outro. Cuidado. Down. Cuidado. Que é, meu? E é como assim? Down. Yeah. Não, mas está um up. Lá. Ai. Está lá outro. Dead. Ai. Team wipe.
Quase falhei. Está na moto, conseguiu a arma da sua, Marco. Onde é que ele foi? Paga o lago. Já vi, está aqui à frente. Pinga. Partiu a armadura. Um está down. Está down também. Está aqui um atrás do caminhão. Mais aqui. Está mais outro. Lá. Miguel. Vocês não viram? A sério? Eu mandei um abaixo e ele matou o outro. Agora como é que eu vou comprar a ti? Então faz assim, Douglas. Não, Douglas. Fica nesse prédio. O Marco vai nascer, vai ter aí contigo. Tens o loot inteiro aqui. Yeah. Vá lá, este tinha fé em mim, estavas a correr na cheira e... Já viste o filme, né? Quem é que estava a gritar a dizer bim bim? Pensei que era o gajo que tinha morto. Olha, ficou tudo preto, meu. Eu não acredito. Epá. Foda-se. Que merda, meu. Onde é que ele está? Eu subi a escada, fiquei parado na escada. Pac. Leva a knock e eu morro. É na padrada. À direita, direita. Está down. Está ao pé do muro. Ao pé do muro, um gajo. Está a dar ele ao amigo. Dá rush aqui, cara. Onde é que eles estão? Está sozinho, calma. Está atrás da pedra. Está a dar outra vez? Dê-lhe o hits. Está a dar outra vez? O amigo não sei dele. Está aqui. Último wipe. Olha, morreram. You're up, soldier. Fundo direito. Mandou-te uma cena. Porco Dio. Era italiano, ele disse porco Dio. Estou pelas escadas. Olha, está com um gajo. O quê? Meti um gajo down. Um gajo down subiu de cabo, ele está down de cabo. O gajo down subiu de cabo? Ele estava a subir de cabo, eu meti o down. Olha, levou ele. Olha, que é para subir sem querer, fodeu. Mata o gajo. Vamos lá em cima. Como mato? Ele está sozinho, de certeza. Ele é o único morto. Ele fechou a porta. Espera aí. Top fence. Ele tem a trophy system. Espera aí. Ele tem trophy, não vale a pena, não tenho escudos. Olha o outro. Está cá, mandou-me abaixo. Está down, peraí. Falta um. Dá-me um. Vou ter que me dar um, não é? Pega. À esquerda. Está a subir, alguém está a subir. Morreu. Team wipe, nice. Team wipe? Está a sprayar, para eu não picar. Mas tem lá dois gajos, um está down. Down. Outra vez. Morreu. Olha por cima de nós. O gajo está aqui down, meu. Olha aqui, ele tem self revive, meu. Preciso ajuda aqui em cima. Só pelo cabo. Sobe, está lá em cima, É self revive? Não. Fazer assim. Desce.
Ah, eu posso passar pelo fogo, acho que não me queimo porque é teu. Não, morre sim. Para fã de tudo ali. Olha. Dá-se a salta para baixo. Está na esquina, Abra. São dois. Está ali o gajo atrás do coito. Flash home. Está a vir aí? Está ali. Está aqui, meteu-me down, está em cima da tenda. Está em cima da tenda, man. Já vi. Está na rocha. Boa. Aonde é que ele está? Morto. Ele se matou com o C4. Eu estou de sniper, calma, não vale a pena. Correu o risco. Marco. Vou afastar-me daqui pelo. Ele está lá, está lá. Está por armor. Já estamos a apanhar ainda. Vai jogar, ok, bora. Vem para cá. Ele teve que sair da janela. Calva a tiro. De onde é que ele está? Não consigo ver o gajo. Vai subir a torre. Está a subir. São dois. São três. Tem down um gajo ali. Um não tem arma. Um gajo no muro down, é? Abre para a esquerda. Lá no fundo, lá no Eles têm escudo. Precision. Precision Air Strike. Ainda bem que não calha aqui em cima de nós, mano. Olha as táticas que os animais estão a pôr, meu. Tá down? Se alguém tem alguma coisa para atirar? Mandei um abaixo. Bem jogado, tu não é que não? Sim. Eu tinha uma armor box ao pé deles. Está a farona aqui atrás. Tem um wipe? Anda cá rápido. Tens muita farona aqui atrás. Dá-me cover. Okay. Behind you, help me, man. I'm going. Yes. Fuck, man. Estava a correr para mim. Down one. Yourself as a most wanted target. Stay frosty. Let's go. I'm gonna get sniped or beamed from across the map. Oh. Thank you. Okay, more and I can buy a load off. I'll take it. Oh look, 1K11. Bitch. Thank you.
está no Uber. Guys, I'll be back in 5 seconds. What a... Land on the ice field. What the fuck, Fortnite? Yeah, don't. No. Lucky guys. This... There's people here. Are coming to us. There's a lot of cars. What the fuck is this? Victory, I have no weapon on the right. Jesus, what the I have nothing. I have nothing. I'm fighting with my hands. Let's go. Hold on, hold on. Guys, I need your help. Come on, let's go. Don't get on the duck. Let's go inside the bunker. Enemy UAV overhead. Pick load all and come to green. Yeah, there's one. Atrás. I'm going to try to pick my brother. You guys stay here. Go to green. Pop, go to green. Sang, Douglas, vai para o verde. Green? I'm on my way. I'm on my way. Vai para o verde. Vai a pé, eu só te protejo, Foda-se, sobe, filha da puta. Eu vou te marchar atrás para que não levaste tiro. Ganda buff que isso deu, viste? Já. Rápido, que eles já estão à guerra. Bora, bora. I have no bullet. Are they inside? Ué. Hello? There's people inside? Are they inside? No. Then we take this bunker, it's ours. This bunker belongs to us. We're not going to. Okay. Toma, Miguel. Só tem um mega. Tá fixe. Tá bom. Car. There's a car. Going to the store. Guys. There's another car up top. That guy's alone. Okay, he's alone. What? Don't fight. Yeah. Fight my ass. What? He's not missing a shot, dude. Yeah. Solo guy. Playing aggressive. Yes. Yep. Rob, run this way. Run. Kid, then there's a car behind us. Okay, okay. Again. So don't show, just don't show. Esse é o bounty. Do carro é o bounty. Oh, o carro vem para nós. Yep. Thank you for the plates. Lots of fun. Okay, he's running away. Rob. Arms here. Já estou. Miguel, lá com a munição. Hein? Onde ou não? I need this. Okay, there's no shield. Fine. Munition, yeah. Thing. Rob, do you get any extra plate you can drop? I do, yeah. Hold on. Miguel, vai ao Rob. Ok, uma boa. Ele tem uma placa. Vai. Where's the bounty again? Thank you. Closing. He is near the gas. Yeah. Sim. He's playing safe, I guess. Não vão fora. He's coming. Yeah, trophy system. He's going around. Yeah, he has a trophy. Maybe we should go that way. Moving up. Yep. Sai por trás e vamos para o outro bunker. Mark the vehicle. Yeah. Go to the next bunker. Go to the other one. Go. Go to green. Go to green. Enter por trás, Miguel. Go on the back door.
To green by the back left. Fuck behind us. Get in. Where green, is? What is your problem, green? On the bunker. Green, what's up? Gas is inbound. Marking you safe zone. Merda, é que ele está a querer? Não sei, não vejo. Lê dali, ele deve estar dentro do bunker para trás do Rob. Rob, come back door. Rob, move back. Come to the back door. Ok, 20 guys alive, 8 teams. Behind us. Okay, so that's many teams with only that aren't complete. Is the door closed? Okay. Yeah. It's closed and there's a claymore. There's a thing. Yep. Okay, many teams aren't complete. Okay. About 12 teams aren't complete. Okay. Nice one. Oh, good. Oh, Terminator. Oh, Terminator. Okay, gas closing, we need to move. So if I can get that fucker. Come, let's go. Guys, we need to move. Guys, we need to move. I'm behind you. Go. Come. Oh, there's a sniper looking at me. Okay, Owen. On 12. Okay, let's go to bunker 13. Push bunker 13 now. Dude, I'm about to get killed. Fuck. I'd hide behind. There's guys on bunker 13 as well. Downed him. I'm burning someone. He's dead. There's guys up top. Oh fuck, it inside. Oh no. Come fuck. On man. I'm gonna die. Dude, I think I'm gonna die. Fucking hell man. Behind. Mano, isto é impossível, mano. É muita gente. Mano, isto é muita gente. Fuck! Sort them out or capture the objective. Behind us? No shit. Behind us? Fuck you, fuck where, you. Where? Got him. Eu vou disparar para o chão. À direita. Now go sort this fucker out. À direita. What the fuck? Grenade, motherfucker. There's people. Hostile. Downed him. I'll call the precision. Got it, coming in. Ah, you son of a bitch. Mine is there. Down another one. Team wipe? No. Get the garage. Run. There you go. Fuck. There's more. Todo saiu. Estou dando. Estou a ver o gajo, mano. Estou a ver o gajo. Movimento, left.